mai s-am prămis, s-am preiel. Quando José Manuel falou para a gente fazer esta surpresa ao Sr. António e à Sra. Serafina, tivemos uma preocupação imensa em ensaiar um repertório de música clássica. Batemos noites seguidas e depois ficámos surpreendidos porque o José Rodrigues tinha escolhido uma seleção de um dos melhores guitarristas, digamos, mundialmente, embora a guitarra seja um instrumento puramente português. Há dois guitarristas que são mundialmente conhecidos, que é o Carlos Parede e o José Caldeira Cabral. De maneira que depois, com música clássica e mais música clássica, tínhamos que mudar, então quem queria mudar? Aqui já está gravado, mudámos o nome. Foi mais prático assim, o gato está a amassar os senhores com a música clássica que tínhamos ensaiado, vamos só tocar umas coisas junto casuais. E vamos começar. Vamos começar novamente com um fado. E agradecemos como é que o senhor fez, não sei o senhor que cantou, mas ainda vi quem foi, mas sei que o senhor Raposo e a esposa participam sempre em noites de fado e sabem cantar. Quem quiser que aproveite uma cantinha e vamos tocar tudo isto ao senhor António e à senhora Serafina. A festa é boa. Não sei se eu não queria dizer alguma coisa. Eu quero que me toque lá para ser próximo. Oh, não, isso a gente vai para a primeira. Foi tal que a gente ensaiava duas vezes. Thank you.
noapte, ai noapte. Julio Iglesias leaving now.